Olá pessoal, Pegaso para mais um vídeo e bem-vindos ao meu canal Pegaso Vapefly. Ora pessoal, nós estamos a fazer mais um vídeo da série Faz Tu Mesmo, ou seja, DIY, como fazer os vossos próprios líquidos. Melhor, como eu faço os meus próprios líquidos. Ora pessoal, o que é que nós vamos fazer hoje? Ora, nós vamos ver como é que adaptamos uma receita em percentagem para gramas, usando o método que eu uso, que apesar de poder não ser muito simples no início, acho que vai ser bastante útil para quem quiser seguir este processo, esta forma de fazer os líquidos. Ora, vamos fazer a nossa própria receita e vamos falar aqui um bocadinho já na base de fazer as vossas próprias receitas, misturando vários aromas, várias essências diferentes. Okay? Se vocês por acaso não se lembram, nós começámos por fazer esta série do Faz Tu Mesmo, de como fazer líquidos, com um concentrado. Se vocês não viram o vídeo, eu aconselho-vos a dar uma vista de olhos no vídeo, não custa nada, devem de o encontrar por aqui. E para perceberem aqui um bocadinho como é que nós fizemos isto com concentrados, nós começámos por fazer 100 ml de líquido, utilizando apenas um concentrado de aromas, de essências, para líquidos, ok? Nós hoje vamos fazer isto de forma diferente, ou seja, vamos utilizar uma receita com percentagens, ou seja, com várias percentagens, vamos adaptar esta receita com percentagens a gramas, para podermos utilizar a nossa balança, e vamos fazer a mistura do nosso líquido, e depois, obviamente, vamos falar aqui um bocadinho sobre isto, e vamos provar já hoje como é que este líquido fica. E vamos também falar um bocadinho sobre o stepping, uma coisa muito linear hoje, só para perceberem um bocadinho o que é, quem ainda não sabe, ok? Bom, pessoal, vamos lá. O que é que nós vamos precisar para este vídeo? Ora, vamos precisar de uma balança de precisão para fazermos aqui o nosso líquido a peso. Ora, vamos precisar de um frasco com tampa que vede bem, ok? E com bastante espaço para podermos deixar ar no interior, ok? Isto é importante. Ora, vamos precisar de glicerina vegetal, ou seja, VG. Ora, vamos precisar de propileno glicol, ou seja, PG. Ok, e vamos necessitar dos nossos aromas ou essências. Eu tenho a grande maioria em frascos de 10 ml, mas isto não interessa, desde que vocês tenham a quantidade necessária, pode ser 10, 20, 100 ml. Ok, por norma, as essências, os frascos, os aromas vêm em 10 ml, tendo a possibilidade de utilizar mais. E pessoal, basicamente é isto que nós vamos necessitar para fazer 100 ml de líquido, com uma proporção de 70% de VG e 30% de PG, ou seja, 70-30, ok? E para além disto que vos falei, vamos precisar de uma receita. Ok, pessoal, esta receita é uma receita adaptada, vou explicar-vos isto, e o meu objetivo aqui é, num futuro próximo, talvez seja desta vez, mas o meu objetivo aqui é, num futuro próximo, conseguir fazer aqui uma coisa parecida com aquele chocolate, com aquele bombom que se chama After Eight. Alguns de vocês conhecem pelo nome, com certeza, outros poderão não conhecer, mas na prática estamos a falar de um chocolate com um creme de menta no interior, ou seja, chocolate com creme de menta. E é isto que nós vamos tentar fazer. Esta receita é mais um teste, eu já tinha feito dois testes iniciais, não tinham ficado a 100% para o meu gosto, por isso adaptei aqui um pouco a receita e vamos fazer uma nova tentativa. Isto para vos dizer que vamos precisar, para além de tudo o que já vos mostrei, vamos precisar de uma receita. Ora, esta receita pode ser uma receita qualquer. Eu vou-vos mostrar como é que vocês adaptam qualquer receita com aquele papelinho que nós utilizámos no primeiro vídeo de base, onde temos as quantidades para fazer 100 ml de líquido. Vamos adaptar esta receita com várias percentagens diferentes de aromas para a nossa base e depois, obviamente, vamos misturar. Ok? Para além do que está aqui, vocês precisam de uma receita e, obviamente, precisam dos aromas a condizer com essas receitas.
Ora, eu vou dizer já qual é a receita que nós vamos usar. Vamos usar. Ora, vamos usar 5 gramas de white chocolate. Eu estou a utilizar o chocolate branco ou white chocolate da Flavor West. É assim, pessoal, isto pode ser feito com chocolate normal, ou seja, o chocolate negro, digamos assim, ou o chocolate normal. Eu, muito sinceramente, eu não gosto muito daquela coloração muito forte do chocolate que dá cabo das coelhas com bastante facilidade, por isso eu estou a adaptar esta receita, em vez de ser utilizada com chocolate normal, para chocolate branco. Para nós termos na mesma o gosto do chocolate, apesar de ser chocolate branco e ter um gosto ligeiramente diferente, como todos sabem, mas prefiro e vou utilizar chocolate branco. Okay, depois temos 4 gramas de creme de menta que vamos precisar. Okay? Creme de menta também é da Flavor West, mas podem usar qualquer outro. Ora, temos 3 gramas de sweet cream. Sweet cream que estou a utilizar é TPA, mas também podem utilizar qualquer outro. TPA de Performer's Apprentice. Ora, e depois temos 2 gramas de chocolate mint. Este chocolate mint ou chocolate menta é na prática para darmos aqui alguma intensidade e para trazermos também aqui um pouco o gosto do próprio chocolate. Estamos a utilizar numa percentagem um bocadinho mais reduzida, mas vamos tentar ultrapassar aqui o facto de não termos chocolate normal em grande quantidade, termos só aqui chocolate branco com este chocolate mint, que já na prática é um chocolate mentolado. Ok, vamos utilizar 2 gramas de etilmaltol para conseguirmos aqui incorporar um pouco isto e darmos aqui alguma adoçante, ou seja, adoçarmos aqui um pouco. Se vocês não quiserem ou não gostarem de utilizar etilmaltol, podem utilizar um adoçante, um sweetener qualquer. Pá, e vamos colocar aqui 0.5 de colada, que é uma das adaptações que eu fiz, que é para dar aqui um toque um pouco mais fresco. Ora, pessoal, depois de vos passar aqui a receita, que na prática é esta, depois vamos misturar isto com as quantidades certas de VG e PG e temos o nosso líquido. Ora, vamos ver então como é que nós adaptamos daquela base que foi utilizada no primeiro vídeo e que na prática eu utilizo para tudo, ou seja, eu utilizo esta base para tudo. Vamos ver como é que adaptamos esta base à nossa receita para sabermos as quantidades exatas. Ok, vamos fazer aqui um close-up para vos tentar explicar melhor aqui com os post-its como é que eu faço isto e voltamos já para cima para fazer a nossa receita. Ora, pessoal, então se bem se lembram, nós para fazermos 100 ml de líquido, ora, a 10%, necessitávamos de 10 gramas de aroma, 91 gramas de VG e 21,60 gramas de PG. Isto para 100 ml de líquido, utilizando um concentrado. Ok? Este é deste papelinho que nós vamos partir, ou seja, é destas quantidades que nós vamos partir. E depois temos aqui a nossa receita. Ok? Eu, como já vos expliquei, esta receita é adaptada, mas vocês podem tirar da internet. E quando tiram uma receita da internet, vocês vão ter X% de um aroma, X% de outro aroma, X% de outro aroma, X% de outro aroma e por aí fora. Ok? E isto vai dar um total, que eu já fiz aqui a soma, de 16,5% de aroma. Okay? Nós vamos precisar aqui deste valor. Ou seja, o que vocês têm que fazer é pegar numa receita qualquer, somam as percentagens, e atenção que aqui temos percentagens e aqui temos gramas, okay? Vocês somam as percentagens e vão usar a percentagem total de aroma da vossa receita. Depois, o que nós vamos fazer é o seguinte. Se vocês repararem, nós temos aqui, entre PG e aroma, 21,60 gramas, 21,60 gramas, mais 10 gramas de aroma. Ou seja, temos um total de 31,6 gramas de PG e aroma juntos. Ok? O que nós vamos fazer é, a estes 31,6 totais de PG e aroma juntos que nós temos, vamos subtrair o valor que nós achamos aqui da nossa receita, ou seja, 16,5. 31,6 menos 16,5, que corresponde aos nossos aromas da nossa receita, vamos ficar com 15,1 gramas de PG, ok? Ok, pessoal, eu acho que deu para acompanhar, mas vamos fazer isto do princípio. Para fazermos a nossa receita, o que é que nós vamos precisar?
Ora, então temos para 100 ml de líquido. Ora, vamos precisar na mesma, este valor mantém-se o mesmo, VG 91 gramas. Ora, e aqui vamos buscar o PG e os aromas, que já vinham daqui. Ou seja, temos de PG 15,1 gramas e de aromas 16,5 gramas. Okay? Isto vai-vos dar 100 ml de líquido numa porcentagem 70 de VG e 30 de PG. Ok, pessoal, então vamos agora resumir, que é para você, para ver se eu consigo explicar isto. Nós já achámos aqui as 91 gramas de VG, 15,1 gramas de PG e temos aqui a nossa base. Ok, agora que temos aqui a base da nossa receita, o que nós vamos fazer é converter aqui os diversos aromas para gramas também. Isto é muito fácil, pessoal. A única coisa que vocês têm que fazer é, se têm 5% de um determinado aroma, por exemplo, white chocolate, isso vai corresponder a 5 gramas desse aroma. Creme de menta, gramas. Estão a ver, pessoal, é só pegar aqui na percentagem e colocar a mesma quantidade, mas em gramas. Temos sweet cream, três gramas, chocolate mint, duas gramas, é 2%, 2 gramas. Ora, depois temos etilmaltol, 2 gramas, e depois temos aqui colada, que é um aditivo, e vamos colocar 0,5 gramas. Ok, pessoal, então temos aqui, para fazermos a nossa receita, vamos ter que adicionar 91 gramas de VG, 15,1 gramas de PG e 5 gramas de white chocolate, 4 gramas de creme de menta, 3 gramas de sweet cream, 2 gramas de chocolate mint, 2 gramas de etil maltol e 0,5 gramas de colada. E vamos ficar com a nossa receita pronta a funcionar. Ok, pessoal, isto dá para qualquer receita. Vamos resumir novamente o que é que vocês têm que fazer. Pegam na receita que vocês tiverem, somam o valor, obtêm o valor total de aromas, subtraem este valor total de aromas ao valor do PG mais os aromas da vossa base inicial. Eu utilizo sempre esta base, a vossa base inicial, ok? E vão obter o PG. Automaticamente, subtraindo, vão obter este valor aqui, que é o PG. Ok? Depois, basta converterem 5% 5 gramas, 4% 4 gramas e têm a vossa receita pronta a ser utilizada. Ok? Pessoal, espero que não tenha sido muito confuso. Isto é fácil. Obviamente que se tiverem alguma dúvida, já sabem, podem deixar nos comentários. Pá, e isto é igual para qualquer receita, pessoal. O que é que vocês têm que fazer? Pegam em qualquer receita, vamos imaginar que temos aqui 8% de Vanilla Custard, 2% de Bavarian Cream e 3% de brown sugar. Vocês pegavam nestes valores, somavam, subtraíam aos 31,6, que é a vossa base de PG, e obtinham automaticamente a quantidade de PG que iriam necessitar de utilizar. Ok? Depois bastava converter 5%, 8%, seja o valor que for, para gramas, e tinham a vossa receita pronta a funcionar. Ficavam com 100 ml de líquido pronto a utilizar. Ok? Ora, só para quem não está aqui muito interessado na matemática, vamos resumir aqui finalmente o que é que nós vamos fazer. Ora, nós vamos fazer 100 ml de líquido a 70 de VG, 30 de PG, ok? E vamos necessitar de 91 gramas de VG,
15.1 gramas de PG, 5 gramas de white chocolate, 4 gramas de menta, 3 gramas de sweet cream, 2 gramas de chocolate mint, 2 gramas de etil maltol, 0.5 gramas de colada. Ora, e vamos misturar isto tudo na balança e está feito. Bom pessoal, espero que deem para perceber. Mais uma vez, se por acaso houver algumas dúvidas, deixem nos comentários, eu terei todo o gosto em ajudar. Ora pessoal, cá estamos novamente, agora sem mais demoras, para não estarmos aqui a tornar também o vídeo muito longo, vamos aqui rapidamente também fazer a nossa receita. Vamos na prática misturar todos aqueles ingredientes que nós apurámos nas quantidades que falámos, ok? E vamos fazer o processo habitual, vamos usar o nosso frasco vazio com uma tampa que vede bem. Okay, vamos colocar aqui em cima da balança, okay, vamos ligar a nossa balança, que há de estar a zeros, pá, e vamos começar por adicionar aqui o nosso VG. E vamos adicionar 91 gramas de VG. Ok pessoal, temos 91 gramas de VG adicionados. Vocês veem, não é difícil. Ora, agora vamos adicionar o PG e vamos desligar a nossa balança. E voltamos a ligar a nossa balança, ele vai nos dar a zero. Ora, e de seguida vamos adicionar então o PG, e de PG precisamos de 15.1 gramas. Este frasco eu estou a utilizar pela primeira vez, tem um bocal um bocado grande, já a ver se eu não faço asneira, mas penso que... Ok, bom, já passou um bocadinho, temos 15.6, queríamos 15.1, ou seja, temos aqui 0.5 gramas a mais. É assim, isto feito para nível pessoal, eu já no outro dia tentei-vos mostrar isso, mas feito a nível de uma receita que estão a fazer para nível pessoal, se tiver aqui mais um bocadinho, menos um bocadinho de PG ou de VG, não há problema nenhum, ok? Obviamente que devem tentar manter as quantidades mais exatas possíveis, ok? Vamos agora tirar aqui uma tara a zero e vamos começar a adicionar aqui os nossos aromas. Ok, eu vou começar aqui pelo etil maltol, que tenho aqui a garrafa que é um bocadinho maior. E nós vamos adicionar 2 gramas de etil maltol. Ok, novamente passou um bocadinho. Pronto, e a partir daqui já vai ser mais fácil, uma vez que os frascos já são mais pequenos, já vai ser mais fácil adicionar os restantes aromas. Ok? Nós vamos adicionar, ora, 3 gramas de sweet cream. Vou passar aqui para este lado que é para vocês verem melhor. Ok pessoal, eu pensava que tinha aqui sweet cream suficiente para fazer 3 gramas, mas afinal não temos, temos 2.61. Vamos fazer assim, o que caiu há pouco a mais de PG vai compensar os 0.40. Apesar disto ainda ter aqui mais uma ou outra gota, eu não vos vou estar a fazer esperar por causa disso. Ora, e de seguida vamos adicionar
creme de menta. Ora, em creme de menta nós precisamos de 4 gramas. Pá, é engraçado que isto vai ficar curto novamente, ou seja, não vamos ter aqui 4 gramas de creme de menta. Pá, desculpem lá pessoal, eu mais ou menos, pela quantidade dos líquidos que estavam aqui, pensei que isto fosse suficiente. Eu tenho ali mais, epá, mas eu não vou buscar, eu acho que sinceramente não vale a pena. Está a faltar aqui uma quantidade mínima. Pá, vamos continuar assim e esperar que os outros tenham o suficiente. Ora, de seguida vamos adicionar chocolate menta, 2 gramas, ou seja, puxamos uma tara e vamos adicionar chocolate menta 2 gramas. Este frasco ainda está com o conta-gotas. Eu costumo sempre tirar, quando os frascos vêm com conta-gotas, eu costumo tirar, porque senão demora muito mais a colocar aqui o nosso aroma. Como vocês veem, este chocolate de menta é mesmo uma coloração muito escura. Ora, vai demorar um bocadinho, eu depois acelero o vídeo para vocês não estarem à espera. Como vocês veem, este chocolate é o que destrói as cordas. Ok, pessoal, e temos 2 gramas de chocolate menta. Ora, agora vamos colocar 5 gramas de chocolate branco. Tínhamos lá 2, 5 e 2 são 7, vamos ter que ter 7 aqui no final. Eu esqueci-me de tirar a tara. Ok, já foi um bocadinho mais, como vocês viram. Como vos disse, isto não é grave. Ok, e agora vamos adicionar a única coisa que falta, que são 0,5 gramas de colada. Atenção que aqui, neste tipo de aditivos, convém vocês serem mais precisos possível. Ok? Ok, pessoal, 0,49 e passou agora para 0,50, como vocês veem, depois do peso ajustar, 0,50. Bom, pessoal, está feito o nosso líquido. Agora o que nós precisamos de fazer é vamos tapar o frasco. Okay, e agora o que precisamos de fazer é tapar bem o frasco com a tal tampa que vede bem e vamos escalhar o nosso líquido. Dar-lhe aqui uma boa abanarela, okay? Que é para os aromas se misturarem bem. Ok? Pessoal,
está feito. Temos 100 ml de líquido feito, pronto a fazer step ou a maturar, ok? E sobre o step e sobre a maturação, o que é que eu vou falar hoje? Tentar ser o mais resumido possível, eu não vou aprofundar muito hoje. Depois, eventualmente, se houver necessidade, pá, e se assim decidir, fazer uma coisa um bocadinho mais concreta sobre o stepping. Ora, todos os líquidos que vocês fazem com diversos aromas, eles têm um processo de maturação, processo de stepping, que na prática é o tempo de repouso, é o tempo que vai ser necessário para que o vosso líquido se misture e se torne homogéneo, em que todos os sabores se vão aqui misturar e vão traduzir-se num único sabor, ok? Até lá, o líquido vai-se alterando mediante o tempo. Ou seja, eu se provar, o que é que eu quero dizer com isto? Eu se provar este líquido hoje, e se o provar daqui a uma semana, ele muito provavelmente, não, conhecendo os aromas que cá estão, ele garantidamente vai ter sabores diferentes hoje e daqui a uma semana. Como se calhar daqui a 15 dias terá novamente um sabor diferente. Por isso, todos os líquidos que vocês fizerem necessitam de algum tempo de step, algum tempo de maturação. No caso de ser um líquido shake and vape, que na prática, como o concentrado que nós fizemos no vídeo anterior, é só abanar e está pronto a vapear, não é bem assim, porque ele mesmo assim convém estar meia hora a repousar para que haja ali uma homogeneização entre a base, na prática, e o líquido, ok? Depois, existem líquidos que necessitam de muito mais tempo. O tempo que vai ser necessário para os diversos líquidos estar prontos vai depender um bocadinho do gosto de cada um, primeiro ponto, que é o gosto de cada um, e depois vai depender um bocadinho dos aromas que vocês vão utilizar, ok? De qualquer forma, eu aconselho sempre a fazerem algum stepping, no caso dos shake and vape, com concentrados, se calhar algumas horas serão suficientes. Depois haverá alguns mesmo concentrados ou alguns aromas mais complexos que precisarão de mais tempo de stepping. Ora, este líquido que está aqui, nós vamos precisar de 15 dias de stepping. Ou seja, ele vai precisar de ficar 15 dias em maturação. Ora, relativamente ao que vamos fazer hoje, eu vou deixar ele repousar durante meia hora e depois vamos já experimentar para ver se efetivamente ele já permite alguma ilação hoje, ok? Ok, vamos então interromper o vídeo e voltamos daqui a meia hora depois de algum repouso deste nosso líquido. Ok, pessoal, estamos então de volta. Deixamos aqui o nosso líquido maturar, se é que se pode dizer que tenha maturado, durante meia hora. Ora, uma das características que vocês vão ver é que a mistura começa por ser baça e ter algumas bolhas no interior, ok? Isto é perfeitamente normal. Se vocês deixarem passar algum tempo em repouso, estas bolhas vão desaparecer e o líquido vai ficar brilhante e translúcido, consoante a cor que o próprio líquido tem. Este nunca ficará translúcido, será sempre acastanhado por causa da adição do chocolate, ok? Ora, vamos então fazer aquilo que combinámos. Vamos provar já este líquido com meia hora de maturação e vocês podem perfeitamente consumir o líquido assim que acabarem de abanar. Pode, efetivamente, não saber muito bem. E é isso que nós vamos ver agora. Ou seja, eu arrisco-me aqui a que este líquido não saiba nada bem. Ora, trocámos aqui o algodão no nosso dripper, por isso temos aqui algodão limpinho, para não haver aqui problemas de misturas de sabor. Ora, vamos só pingar. Ora, ele não tinha líquido mesmo nenhum, por isso precisa de saturar aqui mais um bocadinho. Ok, pessoal, parece-me bem. Vamos lá provar então o nosso líquido.
Ok, obviamente ele vai melhorar aqui com o tempo, vai melhorar aqui com o stepping. Ele não está mal, por isso provavelmente este líquido promete, ok? Ele não está nada mal. Atenção que já é uma receita, está a ser adaptada pela segunda vez, ou seja, já é uma receita que tem algum trabalho. Isto depois havemos de falar um pouco mais sobre o trabalho que dá apurar uma receita, mas isso fica para outro vídeo. Ele não está... Ele não está nada mal, pessoal, nada mal. Bom, pessoal, é assim, quem quiser experimentar este líquido pode deixar nos comentários. Vamos arranjar aqui um hashtag cobaia, ok? Eu vou deixar ele fazer uma semana de stepping, depois para a semana vamos provar novamente este líquido no início do próximo vídeo sobre DIY e vamos ver se está melhor e, entretanto, quando ele terminar o stepping, ou seja, pelo menos daqui a, vamos dar aqui uma semana, daqui a uma semana eu vou escolher uma pessoa para enviar 30 ml deste líquido para experimentar, ok? Já sabem, pessoal, hashtag nos comentários cobaia, se estiverem interessados em experimentar este líquido. Daqui a uma semana vamos fazer o sorteio aleatório, normalmente, e vamos sortear uma pessoa que irá receber 30 ml deste líquido para experimentar. Ok? Pessoal, até lá! Espero que estejam a gostar desta série de vídeos sobre faz-tu-mesmo, DIY, sobre como eu faço os meus líquidos. Há aqui uma série de vantagens neste método. Eu não falei muito aprofundadamente sobre isto, também não vou falar tudo neste vídeo, mas vamos tentar ir aqui a pouco e pouco introduzir pormenores. Como vocês viram, nós fizemos aqui 100 ml de líquido e não temos nada para lavar, zero. Temos agora o conta-gotas que utilizámos para umedecer o nosso líquido, é a única coisa que nós temos para lavar. Pá, não temos seringas para lavar, não temos sujidade, epá, não temos que andar a enfiar coisas dentro dos frascos a contaminar os aromas. Epá, pessoal, processo 100% clean. Por isso é que eu utilizo este método e acho que é um método ideal. Bom, pessoal, basicamente é isto. Espero que tenham gostado. Se por acaso ainda não subscreveram o canal, não se esqueçam de subscrever o canal, ajudem o canal a crescer. Pá, obrigado por terem assistido, fiquem bem e vape on!